Fazer, porque não tem muito, né? E eu tinha um óculos, só que eu não tô achando ele. Só tem um óculos estiloso. Não que mandar que não seja estiloso, mas muito fashion. Então, não sei, enfim. Mas quero gravar esse vídeo. Outra coisa, me inscrevi ontem num curso técnico. Eu não sei se vocês viram ou eu comentei no vlog. Eu quero fazer um curso técnico. E aí, tô a fim de fazer enfermagem. Só que enfermagem agora não vai abrir. Porém, eu não quero perder o pique que eu estou de querer fazer um curso. Então, eu me inscrevi num curso pra começar no mês 8. E daqui a um mês, né? E vai ser durante a manhã de fotografia. E eu acho interessante, porque como eu mexo muito com foto, fotografia, é uma área que eu gosto também. Eu acho que vai implementar bastante também no que eu faço no meu dia a dia, né? Então vai ser bacana. E ele é um curso de um ano. E aí, quando abrir uma vaga de enfermagem, eu vou lá e me inscrevo, né? Eu quero fazer. E aí eu vou ficar, tipo assim, o dia inteiro só estudando. Tipo, eu vou fazer fotografia de manhã. Aí provavelmente quando abrir enfermagem é de tarde, que o horário é da 1h30 até 5h30. Depois eu já tenho que sair pra trabalhar correndo. Mas eu não vou ter tempo pra ficar perdendo minha cabeça em outra coisa, entendeu? Então vai ser muito bom. E aí fora, me dedicar com o canal, com as coisas, enfim, minha vida vai ser uma loucura. Mas eu quero fazer, entendeu? Então é isso, meus planos. Então, daqui um mês e pouco, alguns dias, eu começo o curso de fotografia. Não vou falar onde vai ser, enfim, vocês vão acompanhando e tal. Vou fazer um suspensezinho, né? Mas vai ser bacana, vai ser demais. Meu cabelo tá grandão. Então é isso, de novidade. Tô vendo aqui o vídeo da Karen, ela se transformando em mandrake. Eu fui jogando Pinterest mandrake. Apareceu a mandrácula do Harry Potter. Mas eu tive uma ideia, já peguei uma pinça ali pra mim fazer a sobrancelha, né? E é isso. Porque pelo que eu vi, a sobrancelha é normalmente de mandrake. O estilo, ele é bem mais marcado, normalmente mais fininho e tal, mas você não é uma tatuadorinha. E aí eu vou tentar intercalar com maquiagem, fazer alguma coisa bacana. Então vamos ver como vai sair. Agora é meio-dia e 32, tá? Então eu acho que vou dar uma descansadinha, porque hoje eu acordei e era 9 horas, eu acordei já com dor de cabeça, entendeu? E é isso. O que mais? É isso. Já subi um vídeo já no canal. Baixei o Trello, que é onde pra mim conseguir me organizar. Aí eu já tô salvando tópicos pra mim tá gravando. E é isso, acho que eu vou dar uma descansadinha, tipo
até umas 2h30, tentar dar uma cochilada. E aí, na hora que eu levantar, eu gravo o vídeo do Mandrake. Vou botar um aqui de pele, porque meu quarto tá gelado. Meu quarto é assim, às vezes é gelado, às vezes é quente. Quando é gelado é muito gelado, quando é muito quente. É uma doideira. Que filme que eu vou ver? Deixa eu ver. Acho que eu vou ver. No Limite da Manhã? O que, que é isso? Ah, eu tô usando bastante esse óleo de rícino. Rícino não, mosquita. Gente, eu tô amando esse óleo. Muito bom. Passa no pé, passa no rosto, passa em tudo. E aí tem essa bruma. Não é uma bruma. É uma água termal. Essa daqui, água termal. E o pump dela, ó, é bem gostosinho. Não é agressivo. Muito bom. Hidrata também a pele. Enfim. Que filme ver? Tropa de Elite. Rosto duro de ruê. Pegar um, pega geral. Também vai pegar você. Corrida Mortal. Nossa, cada filme é pior que o outro. Jack, o Caçador de Gigantes. Fim do Mundo. Deixa eu ver. O que é? Zumbi? Adoro coisa zumbi. Fim do Mundo. Ah, tá, eu assisti. Vou assistir ele mesmo, sim. Eu vou ver ele até no ombro. No campo. E dá uma refroziada. E é isso. Tô com um pouco de dor de cabeça. E infelizmente, um funcionário lá na empresa contraiu o Covid. A gente não sabe quem que é. E é isso. E ele foi trabalhar, ele ou ela foi trabalhar, a gente não sabe quem foi. Só que eu tô um pouco preocupado. Tudo bem que eu tenho dor de cabeça direto, normal. Não é por causa disso, mas a gente fica, né? Ai, é isso. Agora eu vou ver. Bom, mais um vlog. Quer dizer, mais um vlog não, né? Tô resumindo com o que eu tava fazendo. Enfim, agora eu tava tomando um pouco d'água. Acabei de acordar bastante. Acordei faz uma hora, na verdade. Acordei era às 9. Só que eu só levanto da cama depois de uma hora. Eu tenho que ficar calmo. Eu sou muito lerdo, então... Eu demoro pra comer, Eu faço uma rotininha, eu levanto, acordo, eu fico olhando. Aí eu vou acordando aos poucos, entendeu? Leva uma hora pra mim realmente, tipo, vamos levantar. Todo dia, mesma coisa. Aí essas filhas da puta ficam latindo. Enfim, aí eu já acordei. Tava conversando com um amigo meu. Aí agora, eu já esquentei o café, tô terminando de tomar minha água. Então, eu comentei com vocês do curso de... Um curso que eu vou estar fazendo, né? Porém, eu já... No dia lá que eu vi, não tinha mais vaga, né? A de enfermagem, que é o que eu quero fazer. E aí, já faz tempo já que eu penso e tal. Tipo, eu gosto de trabalhar com internet. Amo mexer com fotografia, amo mexer... Com o computador e tal. Eu gosto dessa área. Só que pra mim é mais um hobby. Tipo, pra mim é um passatempo, entendeu? Ah, você recebe dinheiro? Recebo. Mas pra mim é um passatempo, é uma diversão, é um extra. Entendeu? Então, eu não quero fazer uma coisa pra depois virar uma obrigação. Tipo, pra mim perder a... Acho que perde a magia, né? E aí... Tudo bem, se tiver acontecer daqui a uns anos, tipo, fixar só nisso, tipo, vai ser maravilhoso, entendeu?
Mas, primeiro, eu gosto de deixar levar como hobby. Tipo, vou levando, fazendo, enfim, me esforço, sim. Tento me dedicar ao máximo que eu posso. E é isso. Só que eu quero fazer uma. Não entrar numa área assim que tem. Tipo, não vou ficar sem emprego. E eu tenho uma segurança, entendeu? Então, mais de uma área muito boa, muito maravilhosa, você cuidar do próximo, se importar, enfim. Já faz mais de um ano que eu tava pensando nisso. Só que eu só fico. Acho que o problema é só ficar pensando. E aí, infelizmente, o curso ele já foi preenchido, né, as vagas. Então, o que que eu vou fazer? Eu quero entrar no pique que eu tô de querer fazer, porque é assim. Quando você quer estudar, tem que ser assim. Ou você vai na hora que você tá com pique. Que daí você vai fazer, porque se passar o tempo, você, ah, depois eu faço. Só que não, eu tô querendo fazer, então eu não quero perder esse pique. Me inscrevi em fotografia, né? É um curso de 1 ano, né? E aí eu vou. Só que daí, na hora que eu tava finalizando, eu coloquei lá. Ah, qual quando que você quer que seja a data do vencimento? Coloquei. Marca do dia 10. Só que desses temas eu coloco no dia 1º agora pra ninguém pagar. E não tem como pagar agora. No dia 1º. Mandei mensagem pra escola, pra instituição. Eles falaram que não consegue fazer outra ação porque é coisa do sistema. Aí eu perguntei se eu for lá fazer matrícula já presencialmente, lá, se eu consigo agendar. Porque senão eu vou ter que fazer assim. Chegou o dia 1º, eu já vou ter que entrar no site. Se tiver vaga, eu tentar me inscrever. Senão eu vou ter que ir lá. Entendeu? Se tiver a vaga lá. Eu vou conseguir fazer de novo o pedido, né? Fazer a inscrição novamente. Porque senão eu vou ter que ir lá. Então é isso. Para. E é isso. Aí de primeira instância, assim, eu vi de fotografia, achei bacana, porque eu gosto muito do meu Instagram. É tipo assim, o que eu faço na internet também tem a ver com fotografia. Fotografia não é só o, né? Tipo, é a criação, edição, é você ter ideia, né? Fotografia quer dizer até em vídeo. É, você vai fotografar aquela imagem, né? Então, assim, quando eu vou gravar um vídeo, um cenário, é uma fotografia. Então, tudo é uma fotografia. Então, assim, pra mim vai ser bom. Vou aprender também muito mais. Então, vai ser muito interessante. Aí, o que que tá na minha cabeça? Durante esse tempo. Que começa no mês 8, quando surgiu a vaga de. Eu ia falar medicina. Quando surgiu a vaga de enfermagem à tarde, aí eu faço também enfermagem. Aí o que vai acontecer? Que tá na minha cabeça. Quero fazer fotografia e à tarde enfermagem. Porque como o curso é só 1 ano, então passa voando, passa rápido, né? E nesse contratempo. Eu já vou ter finalizado de fotografia e depois eu vou ainda estar no de enfermagem. E no de enfermagem, depois leva mais 1 ano e meio ainda. Depois, leva mais tempo. Só em 2023. Então leva mais tempo. Então é isso. Aí, a minha ideia é essa. Ficar, tipo, ocupar bastante minha mente, fazer bastante coisa. Porque assim, eu não quero largar o canal. Não vou largar o canal. Eu gosto do canal, de gravar vídeo e tal. Gosto dessa área, mas pra mim é um hobby. É um hobby. Igual é. Antes, quando eu gostava de maquiagem. Antes que eu gostava, não, eu gosto até hoje. Eu não consigo trabalhar uma coisa que pra mim é uma diversão, entendeu? Porque pra mim é uma diversão, tipo, uma cobrança. É uma cobrança. Porque você tá querendo fazer uma coisa séria, certa também. Então é uma cobrança de qualquer forma. E é isso. Mas pra mim é mais diversão, pra mim é um passatempo. Enfim, e é isso. Então vamos ver se no mês 8, agosto, eu começo o curso. Eu falo pra vocês. Quer dizer, próximo mês eu falo pra vocês se deu certo ou não. Agora que eu tenho que tirar a energia novo, porque é isso. Bom.
Bom, terminei de comer. Comi um sanduíche de frango, varoitinho, uma farofinha e uma beterrabinha. É, já gravei o challenge da Mandrake. Ficou legal, achei bacana. Pra dar risada mesmo. Gravei o tutorial, agora que eu comi. Nossa, essa hora meu olho começa a dar uma fechada. Depois que você come, né? E é isso. Acho que eu já vou tentar tomar um solzinho um pouco. Pensando tem que contar o sol. Só envelhece, né? Mas quero tomar um pouquinho de sol. E aí, então. E eu descobri uma coisa agora que eu não sabia. Que no TikTok. Que assim, eu tô produzindo umas coisinhas bem básicas no TikTok. Mas é uma rede até que bacana, legal. Estou me rendendo. Tem pro Windows. Então, assim, se você tem Windows 10, você consegue baixar ele. Aí você consegue ter acesso ao normal, ao feed normal. Você consegue programar. Aqui tem de programar. Você consegue deixar programado o vídeo pra subir. Pegou o YouTube, viu? Achei o máximo. Ó, você consegue subir o vídeo. Pôr legenda, pôr a capa, privar, programar. Achei Mara. Você consegue ver a notificação, você consegue responder as pessoas quando te mandam alguma coisa. Você consegue visualizar. Enfim, ele é bem mais completo. E é no computador, você consegue fazer aquelas edições fodas no computador. Isso deixa o vídeo programado. Achei Mara. Bom, pessoal, tudo bem? Bom, o que eu estou fazendo? Tô procurando meu histórico escolar. Que eu tenho que mandar agora pro curso. É, os dados eu preciso. Eu tenho. Preciso do comprovante do ensino médio. E aí eu tô tentando ver no site. Atualizaram tudo. E eu tento entrando, não tá entrando. Caralho. Eu tenho que achar onde que tá. Tipo assim, tava numa bolsinha. Mas não tá na bolsinha. Então não sei onde tá. Ai, meu Deus. Só pra foder mesmo. Aí eu tô fazendo uma limpeza também pra me tentar achar. Deve estar por aqui. Bom, consegui achar o negócio pela internet. Porque senão eu não tô achando o meu. Eu não sei se jogo fora, alguma coisa assim. Tem uns que eu achei. Achei um certificado aqui do curso. De administração que eu fiz. Tem aqui uns outros documentos. Porém, eu já não lembro. Não lembro. O que eu me lembro era pra estar por aqui. Mas não tô achando. Aí eu abri aqui pelo site. Aí eu consegui achar. Ainda bem que eu consegui achar. E é isso. Aí eu vou tirar um print. Tirar um print não, vou tentar. Deixa eu ver se deu certo. Não deu certo. Tá meio estranho. Não sei o que fazer. Não, foi aqui. A vida bonita. Na verdade, hoje. Ontem acabei dando uma saída. Fui curtir um pouquinho. Me encontrei com um amigo que tava junto com outro amigo. Aí a gente foi pra Valinhos. E lá encontrei minha amiga. E minha outra amiga, a gente ficou lá na casa dela. E foi bacana, foi da hora. Nossa, bebi horrores, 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 horrores. Cheguei em casa, era umas 6 horas. Umas 6 horas. Deitei, dormi, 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 dormi. Tipo, horrores. E é isso, agora eu tô aqui, ó. Na água. Não tô de ressaca, não tô de nada. Mas. Você fica podre, né? Enfim, aí hoje é o dia do quê? De ficar hidratando o rosto. Já tomei banho, hidratando o cabelo. Porque álcool resseca cabelo, resseca pele, resseca tudo, tipo, tudo que você faz,
Você tomou. Isso já foi. Foi embora. Então eu vou passar essa água micelar. Ai, queria dar uma revigorada. Que ela fala assim, ó. Que ela repõe os nutrientes que sua pele perdeu ao longo do dia. Perdi tudo. E aí, tô usando ela. Acordei hoje, era umas 5 horas. Agora são 8h25. Vou colocar um filme, alguma coisa. Ficar assistindo. E. Ah, eu assinei a Amazon Prime. É bem bom a Amazon Prime. Tô gostando bastante. Eu já comi também. Comi um salgado de presunto e queijo. Tô tomando bastante água. E é isso. Agora a pele já absorveu toda a água. Eu vou provar um filme aqui. O catálogo é bem grande da Amazon. Ai, eu queria gravar alguma coisa hoje, mas ai, hoje é um dia off. Então vou ficar aqui de boa. Já enviei a documentação pro curso ontem. E é isso. Ai, eu acho que eles vão me responder só na segunda-feira. Não, amanhã. Amanhã. Eles já me respondem. Que daí eu já mandei a documentação, tipo assim, histórico escolar. Como eu não tava achando, eu consegui achar. Mandei o pela internet que comprova que eu fiz o ensino médio, tudo bonitinho. E tal. E é isso, gente. Agora vamos ver um filme. Deixa eu ver se tem filme de zumbi. Adoro filme de zumbi. Olha, minha pele já sugou tudo. Tudo, tudo. O meu primo grita muito. Ele joga, faz live de videogame. Nossa, ele berra horrores. Ai, eu vou pegar esse daqui também. Ai, deixa eu pôr vocês aqui no suporte. Filme tem Dominação Zumbi. Eu vou aplicar esse ácido hialurônico aqui. Eu gosto e não gosto desse produto aqui. Eu acho meio duvidoso. Por causa da composição dele, mas eu tô usando, né? Vou usar só ele agora, vamos ver se ele é bom. Canta pra lá pra trás. Vamos ver um filme. Vamos selecionar comigo. Os Dementes. Os Dementes? Nossa, nunca ouvi falar desse filme. Na Amazon Prime, Amor Zumbi, Operação Zumbi, Apocalipse Zumbi, Mundo do Zumbi 2, Batalha contra os Zumbis, Mortos Vivos. O que mais? Vamos ver. A minha primeira equipe hoje. Piranha, o Nevoeiro, Madrugada dos Mortos, tá cagado, alguém tá cagado, vou colocar o Mundo dos Zumbis, ah, é da Luke,
Nossa, não vou assinar outra plataforma. Nem ferrando. Não vou. Cliquei. Começa teste grátis de 7 dias. O Prime Video Channels é o benefício Prime que permite que você adicione os canais que você ama sem compromisso de longo prazo. Somente membro pode assinar o canal Loop no Prime Video. Cancele quando quiser. Ah, eu não sei, não vou pôr não. Não quero. Mais um plano de coisa. Enfim, não vou assistir filme, já me irritei. Toma meuzinho aqui. Que eu não sou obrigada. É isso. Quantos dias faltam pra receber? Esse mês vai até quando? Hoje é dia 27. O mês vai até dia 30. Hoje eu acabei de receber o kit da Novavax, a nova linha. E, como vocês sabem, eu faço parte, tipo assim, do pessoal que recebe produtos novos pra fazer resenha e tudo. Tem a parceria com a Embeleza. E aí eu recebo. E esse mês veio rápido. Tipo, normalmente vem de 6 em 6 meses. Porque eu não sou grande no YouTube nem nada. Mas tipo, eles sempre ficam acompanhando, né? Tudo que posta, enfim. E aí mandaram dessa vez. Tipo, bem rápido. Eu lembro que lançou duas linhas, eu acho. Aí eles mandaram essa daqui, ó. Novex cicatrização dos fios. Aí veio o hidratante, a máscara, né? Veio condicionador de tratamento. E veio também o shampoo. Então, eles me mandaram a linha. E é pra quando seu cabelo tá precisando de um help, de um socorro. E aí eu vou fazer um vídeo separado, bonitinho, tudo. E aí, junto vem o flyer. Falando, ó. Excesso de lavagem, sol, sal, cloro, escova, chapinha. Ficar loura ou pintar toda hora, quem nunca? Aí é pra cabelos agredidos. E é isso. A cicatrização dos fios com peptídeos auxiliará na recuperação profunda e reduzirá a perda rápida e excessiva de água, resultando em cabelos muito mais hidratados, nutridos e reconstruídos. Aí eu vou fazer um vídeo amanhã. Vou testar. Tenho que testar o produto, né? Certinho, bonitinho. E é isso. Acabei de ver Mortal Kombat. Pra quem quer saber de filme, que é site clandestino, que posta filme e tal, é o melhor filme. Aí eu assisto por ele. E eu tô gostando que, tipo, a qualidade sempre é muito boa. Eu tô curtindo. Vamos ver o que tem de lançamento. Vou ver aqui, vou pegar um filme e vou assistir mais um. E é isso.